até questionávamos antes se de fato todos sabiam qual é o objetivo da ação, especificamente com relação àquele trecho. A despeito da manifestação, ela é democrática. Democrática e todas elas, assim como essa, devem ser respeitadas. Né? No entanto, há uma decisão judicial, um entendimento defendido pelo Ministério Público em prol, né? É bom que se repita e que fique bem deslizado, em prol principalmente dos ciclistas. Na verdade, a tônica de todo o movimento do Ministério Público e da decisão judicial pretende a proteger os ciclistas. Em momento algum se está contra a ciclovia, mas da forma e onde naquele trecho concebido.